Olá, meu nome é pastor Fernando Abade. Eu sou o pastor líder da área latina aqui no Centro Cristão Silver. Dentro de poucos você vai assistir uma das nossas mensagens. E a nossa oração é que esta mensagem possa trazer esperança, vida e edificação à sua vida. Que Deus te abençoe. Boa noite a todos, meus irmãos. Guten Abend alle miteinander. Uma alegria, uma bênção estar aqui com vocês. Es ist eine Freude und ein Segen, heute hier mit euch zu sein. Eu queria pedir de novo que minha esposa ficasse de pé. Ich möchte meine Ehefrau noch mal bitten, kurz aufzustehen. Nós estamos celebrando 30 anos de Wir casados. feiern 30 Jahre verheiratet. Temos 4 filhos, moramos em Belo Horizonte Wir haben 4 Kinder, wir wohnen in Belo Horizonte e pastoreamos a comunidade Projeto Adoradores naquela cidade. und wir leiten dort eine Gemeinde in dieser Stadt. Eu quero pedir também que o Edésio e a Cristina fiquem de pé mais uma vez. Ich möchte auch, dass sie nochmals aufsteht, die Pastorin Eles são como und der filhos, Pastor. Das sind wie Kinder, são nossos discípulos das sind unsere Jünger e pastoreiam o Projeto Adoradores em Porto Seguro. und er leitet die Kirche in Porto Seguro. Muito obrigado, gente. Eles também estão celebrando 30 anos de Sie casados. feiern ebenso 30 Jahre verheiratet. E nós decidimos viajar juntos. Und wir haben uns entschieden, gemeinsam zu reisen. Estamos viajando por 30 dias, Wir reisen 30 Tage umher, celebrando 30 anos de casado. indem wir 30 Jahre Hochzeit feiern. Então, se você tem 1 ano de casado, Also wenn du ein Jahr verheiratet bist, você viaja um dia. dann reist du einen Tag. Se você tem 50 anos de casado, Wenn du 50 Jahre verheiratet bist, você viaja 50 dias. dann reist du 50 O Tage. irmão está preocupado que ele tem 25. Como é que eu vou viajar 25 dias, meu Mein Deus? Freund ist besorgt, er sagt, hey, ich bin 25 Jahre Mas tem verheiratet. sido uma grande bênção para nós. Aber es war ein Riesensegen für uns, das Ganze. E eu louvo ao Senhor por esta igreja, pela comunhão que Und temos. ich lobe Gott für die Kirche und die Gemeinschaft, die wir haben. E eu quero compartilhar a palavra do Senhor com vocês. Ich möchte das Wort Gottes mit euch teilen. E eu os convido a abrir Romanos capítulo 5. Und ich lade euch ein, Römer Kapitel 5 zu öffnen. Recebam o abraço da nossa igreja no Brasil. Und wir bringen noch eine Umarmung von unserer Kirche aus Brasilien mit. Eu e a Dani pastoreamos a comunidade Projeto Adoradores há 17 anos. Wir leiten diese Kirche dort seit 17 Jahren. O Edésio e a Cristina pastoreiam a comunidade Projeto Adoradores em Porto Seguro há 15 anos. Und die anderen 2 Pastoren leiten die Kirche in Porto Seguro seit 15 Jahren. E quando você for ao Brasil, se puder, visite-nos. Und wenn du nach Brasilien gehst, komm uns besuchen. Será muito bem-vindo. Ihr seid herzlich willkommen. Vamos ler então Romanos 5. Also lesen wir Römer 5. Eu quero ler a partir do capítulo 5 a partir do verso 15. Ich möchte von Kapitel 5 ab Vers 15 lesen. Todavia não é assim o dom gratuito, como a ofensa. Porque se pela ofensa de um só morreram muitos, muito mais a graça de Deus e o dom pela graça de um só homem, Jesus Cristo, foram abundantes sobre muitos. O dom, entretanto, não é como no caso em que somente um pecou, porque o julgamento derivou de uma só ofensa para a condenação, mas a graça transcorre de muitas ofensas para a justificação. Se pela ofensa de um e por meio de um só reinou a morte, muito mais os que recebem a abundância da graça e o dom da justiça reinarão em vida por meio de um só, a saber, Jesus Cristo. Pois assim como por uma só ofensa veio o juízo sobre todos os homens para a condenação, assim também por um só ato de justiça veio a graça sobre todos os homens para a justificação que dá vida. Porque, como pela desobediência de um só homem, muitos se tornaram pecadores, assim também, por meio da obediência de um só, muitos se tornarão justos. Sobreveio a lei para que avultasse a ofensa, mas onde abundou o pecado, superabundou a graça, a fim de que, como o pecado reinou pela morte, assim também reinasse a graça pela justiça para a vida eterna, mediante Jesus Cristo, nosso Senhor. Römer 5, 15.
Aber es verhält sich mit der Gnadengabe nicht wie mit der Übertretung. Denn wenn durch die Übertretung des einen die vielen gestorben sind, wie viel mehr ist die Gnade Gottes und das Gnadengeschenk durch den einen Menschen Jesus Christus in überströmendem Maß zu den vielen gekommen. Und es verhält sich mit dem Geschenk nicht so wie mit dem, was durch den einen kam, der sündigte. Denn das Urteil führt aus der einen Übertretung zur Verurteilung. Die Gnadengabe aber führt aus vielen Übertretungen zur Rechtfertigung. Denn wenn infolge der Übertretung des einen der Tod zur Herrschaft kam, durch den einen, wie viel mehr werden die, welche den Überfluss der Gnade und das Geschenk der Gerechtigkeit empfangen, im Leben herrschen durch den einen Jesus Christus. Also, wie nun durch die Übertretung des einen die Verurteilung für alle Menschen kam, so kam auch durch die Gerechtigkeit des einen für alle Menschen die Rechtfertigung, die Leben gibt. Denn gleich wie durch den Ungehorsam des einen Menschen die vielen zu Sünden gemacht worden sind, so werden auch durch den Gehorsam des einen die vielen zu Gerechten gemacht. Das Gesetz aber ist daneben hereingekommen, damit das Maß der Übertretung voll würde. Wo aber das Maß der Sünde voll geworden ist, da ist die Gnade überströmend geworden. Damit wie die Sünde geherrscht hat im Tod, so auch die Gnade herrsche durch Gerechtigkeit zum ewigen Leben durch Jesus Christus, unseren Herrn. Nós estamos reunidos para cultuar ao Senhor. Wir haben uns versammelt, um Gottesdienst zu feiern. E vamos celebrar a ceia juntos. Und wir werden auch das Abendmahl zusammen feiern. A ceia é o memorial da morte de Cristo. Das Abendmahl steht zur Erinnerung für den Tod von Jesus, die Kreuzigung. Mas é importante que eu e você tenhamos discernimento do que é isso. Aber es ist wichtig für dich und mich, dass wir Geistesunterscheidung haben, was das ist. Paulo nos ensina que o culto é um culto racional. Paulus zeigt uns, dass der Gottesdienst ein vernünftiger Gottesdienst ist. Não significa que o culto é num formato da razão humana. Es heißt nicht, dass der Gottesdienst auf den Verstand der Menschen stattfindet. Mas o culto e toda a compreensão do mundo espiritual depende da nossa razão. Aber der Gottesdienst in jedem geistlichen Aspekt hängt von unserem Verstand ab. Eu e você precisamos entender o Evangelho. Du und ich, wir müssen das Evangelium verstehen. E enquanto cultuamos, precisamos usar a nossa mente. Während wir Gottesdienst haben, müssen wir verstehen in unserem Sinn. Paulo declara que nós nos guiamos não pelo que vemos, Paulus erklärt uns, wir werden geführt nicht durch das, was wir sehen, mas pelo que não vemos. aber durch das, was wir nicht sehen. O mundo real Die reale Welt não é só o mundo fora de nós. ist nicht nur die Welt außerhalb von uns. O mundo verdadeiramente real está dentro de nós. Die wahrhaftig reale Welt ist in uns. E a nossa mente é uma interface Und unser Sinn fasst das zusammen. que une o mundo físico Es vereint die physische Welt com o mundo espiritual, mit der geistlichen Welt. que une o mundo temporal Es verbindet die Welt temporär com o mundo eterno. mit der ewigen Welt. Até quando estamos cantando louvor, Sogar wenn wir einen Lobpreis singen, nós precisamos colocar nossa mente em funcionamento müssen wir unseren Sinn in Funktion bringen e entender und verstehen o Evangelho de Jesus. das Evangelium von Jesus. O que está acontecendo? Was geschieht? O que estamos fazendo aqui nesse lugar? Was machen wir an diesem Ort? Isso é extremamente importante. Das ist sehr wichtig. E o apóstolo Paulo nos ensina Und Apostel Paulus lehrt uns, que a celebração da ceia dass das Einnehmen des Abendmahls, é um memorial. es ist eine Erinnerung. Eu e você precisamos nos avaliar. Du und ich, wir müssen uns prüfen. Nós precisamos entender o que estamos fazendo juntos aqui Wir müssen verstehen, was wir hier gemeinsam tun. e colocar em funcionamento Und wir müssen es in Funktion bringen. o intelecto, Unser Intellekt, a compreensão. das Verständnis. E essa interface Und diese Verbindung, faz com que as coisas físicas externas, das bringt uns dazu, dass diese physischen, externen Dinge, que são temporais, die temporär sind, sejam substituídas dass die unterstellt werden na nossa mente in unserem Sinn, pelas coisas eternas, dass die ersetzt werden in unserem Sinn durch ewige Dinge, que não são visíveis, die nicht sichtbar sind, mas são reais. aber real.
compreender o Evangelho de Jesus Wir müssen das Evangelium von Jesus verstehen. e de uma forma muito especial a ceia do Senhor Und auf eine sehr spezielle Art und Weise ist das Abendmahl des Herrn. passa por todos os textos bíblicos. Dieses Abendmahl geht durch alle biblischen Texte. E esse que nós lemos diz respeito Und diesen, den wir gelesen haben, a algo tão simples: ist etwas so Einfaches. Adão e Jesus. Adam und Jesus. Por causa de Adão, o pecado entrou em toda a humanidade. Wegen Adam ist die Sünde in die ganze Menschheit gedrungen. E por causa de Jesus, a graça entrou em toda a Und humanidade. durch Jesus ist die Gnade zu allen durchgedrungen. Se entendemos que fomos alcançados pela graça, Wenn wir verstehen, dass wir eingenommen wurden durch die Gnade, tudo muda aqui. dann verändert sich alles hier. Tudo muda aqui no coração. Alles ändert sich hier im Herzen. O culto deixa de ser só fisicamente e externo. Der Gottesdienst hört auf, extern und einfach nur physisch zu sein. Performance e técnica. Performance und Technik. O culto deixa de ser só algo mecânico Der Gottesdienst hört auf, etwas Mechanisches zu sein. e passa a ser algo dentro de mim, Und es beginnt etwas zu werden in mir drin. dentro de você, In dir drin. que é racional, Es ist vernünftig. faz sentido Es macht Sinn. e é conectado com o reino Und de es ist Deus. verbunden mit dem Reich Gottes. A palavra do Senhor nesse texto diz respeito a dois personagens: Die Bibel hier der Vers hier in dieser Bibel spricht über zwei Persönlichkeiten. Adão e Jesus. Über Adam und Jesus. No versículo 27 de Gênesis, nós lemos que Jesus, ou que Deus, nos criou à imagem e semelhança dele. Im ersten Buch Mose 1,27 lesen wir, dass Gott uns geschaffen hat nach seinem Ebenbild. E criou Deus o homem à sua imagem e semelhança. Hat den Menschen geschaffen nach seinem Ebenbild. Um pouquinho mais à frente, no capítulo 3, nós lemos em Gênesis Ein bisschen weiter vorne im Mose lesen wir, que Adão viveu 130 anos e gerou um filho à sua semelhança. Lebte 130 Jahre und zeugte einen Sohn nach seinem Bild. Deus nos criou à sua imagem. Gott erschuf uns nach seinem Ebenbild. E depois do pecado, Adão gerou um filho à imagem dele. Und nach der Sünde zeugte Adam einen Sohn nach seinem Bild. Isso está escrito aqui. Das steht hier. Gênesis primeiro, Im 1. Mose, Gênesis capítulo 5. im Kapitel 5. E não foi colocado por acaso. Und es wurde nicht einfach so dort geschrieben. Deus nos criou à sua imagem e semelhança. Gott hat uns nach seinem Ebenbild geschaffen. E depois do pecado, Und nach der Sünde, os filhos de Adão die Söhne, Kinder Adams, foram gerados à imagem de Adão. wurden gezeugt nach dem Ebenbild von Adam. Perdemos nossa comunhão com Deus. Wir verlieren unsere Gemeinschaft mit Gott. E não tem igreja, Und es gibt keine Kirche. não tem culto, Es gibt keinen não Gottesdienst. tem liturgia, Es gibt nichts. não tem pagamento de promessas, Es gibt kein Zahlungsversprechen. não tem nada Es gibt nichts, que nos leva de volta a Deus, wo uns zurückbringen kann zu Gott, senão Jesus Cristo. wenn nicht Jesus Christus. Quando celebramos a ceia do Senhor, Wenn wir das Abendmahl des Herrn einnehmen, conscientes bewusst, de que só Jesus nos leva de volta ao Pai, dass nur Jesus uns zurück zum Vater bringt, tudo é diferente. dann ist alles anders. A palavra do Senhor nos diz, Das Wort Gottes sagt uns em Romanos capítulo 8, in Römer 8, verso 28 e 29. im Vers 28, bis Sabemos que 29. todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus, daqueles que são chamados segundo o seu propósito. Porquanto, aos que de antemão conheceu, também os predestinou para serem conformes à imagem de seu Filho, a fim de que ele seja o primogênito entre muitos irmãos. Römer 8, 28. Wir wissen aber, dass denen, die Gott lieben, alle Dinge zum Besten dienen, denen, die nach dem Vorsatz berufen sind. Denn die er zuvor ersehen hat, die hat er auch vorher bestimmt, den Ebenbild seines Sohnes gleichgestaltet zu werden, damit er der Erstgeborene sei unter vielen Brüdern. Deus criou o homem à sua imagem e semelhança. Gott hat den Menschen geschaffen nach seinem Ebenbild. Mas a partir do pecado, Aber
ab dem Moment, wo die Sünde stattgefunden hat. Os filhos de Adão Die Söhne Adams foram gerados à imagem de Adão. wurden geschaffen nach dem Ebenbild Adams. Outra geração, Eine andere Generation, outra natureza. eine andere Natur E uma natureza corrompida, und eine korrupte Natur, distanciada de Deus. eine entfernte Natur, von Gott entfernt. Quando eu e você nascemos longe de Deus. Wenn du und ich, als wir geboren wurden, wurden wir weit weg von Gott geboren. Podemos frequentar toda a religião da vida. Wir können alle Religionen durchgehen des Lebens. Podemos até participar dessas liturgias do culto. Wir können sogar durch den Gottesdienst gehen. Mas temos a natureza de Adão. Aber wir haben die Natur Adams. Fomos gerados à imagem e semelhança de Adão. Wir wurden nach dem Ebenbild, nach dem Bild Adam geschaffen. E agora vem Paulo e nos ensina. Und jetzt kommt Paulus und lehrt uns. Todas as coisas cooperam. Alle Dinge dienen. Todas as coisas funcionam Alle Dinge führen para que eu e você zu dem, dass du und ich, nos tornemos de novo dass wir zurückkehren zu dem, a imagem de Jesus Cristo. dem Bild von Jesus Para que Christus. sejamos conformes à imagem de Jesus Cristo. Dass wir nach dem Bild Jesus wieder sind werden. Esse é o propósito do reino. Das ist das Vorhaben des Königreichs. Esse é o propósito do corpo de Cristo. Das ist das Vorhaben vom Körper Christus. O evangelho e a igreja trabalham para isso. Das Evangelium und die Kirche arbeitet dafür, Para que eu e você nos tornemos de volta damit du und ich zurückkehren à imagem e semelhança de Deus. zu dem Ebenbild Gottes. Para que isso aconteça, Damit das geschieht, Jesus foi à cruz ging Jesus ans Kreuz e derramou o seu sangue. und vergoss sein Blut. O sangue derramado significa que o nosso pecado foi pago. Das vergossene Blut bedeutet, dass unsere Sünden bezahlt wurden. Não só os que eu já cometi, Nicht nur die Sünden, die ich schon begangen habe. não só os que você já cometeu, Nicht nur die Sünden, die du schon begangen hast. mas todos os que ainda vamos cometer. Nein, aber alle Sünden, die noch kommen werden und É por geschehen isso werden. que celebramos a ceia. Und deshalb nehmen wir das Abendmahl. Oh Senhor, muito obrigado. Oh Herr, vielen Dank. Eu não estou apenas como um frequentador da religião. Ich bin nicht nur einer, der Religion betreibt. Eu não vou apenas à igreja buscar que a minha alma se sinta um pouquinho melhor. Ich gehe nicht nur in die Kirche, damit sich meine Seele ein bisschen Eu besser estou fühlt. entendendo, Senhor. Ich verstehe, Herr. Eu nasci de Adão. Ich bin geboren nach dem Bild Adams. Pelo pecado, a imagem de Adão. Durch die Sünde nach dem Bild Adams. Mas eu desejo voltar a ser Aber ich habe das Verlangen, zurückzukehren a imagem e semelhança de Deus. zum Ebenbild Gottes. Por isso eu preciso de Jesus. Deshalb brauche ich Jesus. Por isso Paulo diz que nós sejamos conformes à imagem de seu filho. Deshalb sagt Paulus, dass wir sind nach dem Ebenbild dass er ist nach dem Ebenbild seines Sohnes. Porque Jesus é a imagem do Pai. Weil Jesus ist das Ebenbild Gottes. Ele é a referência do Pai. Er ist die Exzellenz des Vaters. E ele morreu no meu lugar. Und er starb an meiner E o seu Stelle. sangue me comprou. Und sein Blut kaufte mich. É a garantia que os meus pecados são perdoados. Das ist die Garantie, dass meine Sünden vergeben ist. E eu posso voltar ao Pai Und ich kann zurückkehren zum Vater através de Jesus. durch Jesus. Eu quero isso, Senhor. Ich will das, Herr. Eu quero celebrar a ceia Ich möchte das Abendmahl einnehmen und feiern. consciente do que o Senhor fez por mim. Im Bewusstsein, was du, Herr, für mich getan hast. De uma forma tão didática. Vor einer so hingebungsvoller Art Eu nasci de Adão. wurde ich von Adam geboren. Eu nasci de Adão depois do pecado. Ich wurde von Adam geboren nach der Sünde. Mas Jesus veio para que eu, pela graça, Aber Jesus kam, damit ich durch die Gnade possa me tornar de novo conforme a imagem de seu filho. wieder das Ebenbild seines Sohnes sein kann. Eu quero isso, Pai. Ich will das, Vater. Por isso eu celebro a ceia do Senhor. Deshalb feiere ich das Abendmahl Gottes. Porque eu creio no poder do sangue do Cordeiro. Weil ich glaube an die Macht vom Blut des Lammes. Porque ao comer deste pão eu estou representando o seu corpo, Jesus. Weil wenn ich das Brot esse, das repräsentiert den Körper von Jesus. Eu estou declarando que eu me alimento de ti. Ich deklariere, ich repräsentiere, dass ich mich ernähre von dir. Eu não apenas frequento uma religião. Ich
gehe nicht einfach nur in eine Religion. Eu estou tendo um relacionamento contigo. Ich habe eine Beziehung mit dir. Para que eu me torne cada vez mais Damit ich jedes Mal mehr conforme a imagem ähnlicher werde. de Jesus Cristo, Nach dem Ebenbild von Jesus, Filho de Deus. Sohn Gottes. Quando Paulo nos pede, nos ensina Als Paulus uns das lehrt, a avaliar a nós mesmos, uns selber zu erforschen, zu prüfen, ele está nos ensinando que eu e você precisamos usar a mente dann lehrt uns, dass du und ich, wir müssen unseren Sinn benutzen, para avaliar nossa vida. unser Leben zu prüfen Olha o quanto eu sou semelhante ao pecador Adão. und zu sehen, hey, wie ähnlich bin ich dem Sünder Adam E olha o quanto eu quero ser semelhante a Jesus und wie Cristo. sehr möchte ich Jesus ähnlicher werden. Porque por Adão entrou o pecado que matou toda a humanidade. Weil durch Adam kam die Sünde, die die ganze Bevölkerung umgebracht hat. Eu não quero ser a imagem de Adão. Ich möchte nicht nach dem Bild Adams sein. Mas por Jesus entrou a graça Aber durch Jesus kam die Gnade, que salva o mundo inteiro. wo die ganze Welt rettet. Eu quero Jesus. Ich will Jesus. Eu quero o seu sangue. Ich will sein Blut. Eu quero o seu sacrifício. Ich will sein Opfer. Mais do que isso, eu quero voltar ao Pai. Ich möchte mehr als das zurück zum Vater. Eu quero a vida cristã genuína. Ich möchte das christliche Leben. E nesta celebração da ceia, Senhor, Und während ich das Abendmahl einnehme, Herr, eu decido entscheide ich, mudar minha vida, mein Leben zu verändern, observar meus caminhos, auf meine Wege zu achten, segundo a tua palavra, aufgrund de von acordo deinem com a tua Wort, palavra, aufgrund deines Wortes, Herr, para que eu seja cada vez mais damit ich jedes Mal mehr conforme a imagem de Jesus. ähnlicher werde nach dem Ebenbild Jesus. Em 1 João, Im 1. Johannes, capítulo 2, Kapitel 2, nós lemos assim: lesen wir so: Filhos meus, estas coisas vos escrevo para que não pequeis. Se todavia alguém pecar, temos advogado junto ao Pai, Jesus Cristo, o justo. Ele é a propiciação pelos nossos pecados, e não somente pelos nossos próprios, mas ainda pelos do mundo inteiro. Ora, sabemos que o temos conhecido, por isso, se guardarmos o seu... Ora, sabemos que o temos conhecido, por isso, se guardarmos os seus mandamentos. Aquele que diz, eu conheço, e não guarda os seus mandamentos, é mentiroso, e nele não está a verdade. Aquele, entretanto, que guarda a sua palavra, nele, verdadeiramente, tem sido aperfeiçoado o amor de Deus. Nisto sabemos que estamos nele. Aquele que diz que permanece nele, esse deve também andar assim como ele andou. Im Johannes 1,2 steht: Meine Kinder, dies schreibe ich euch, damit ihr nicht sündigt. Und wenn jemand sündigt, so haben wir einen Fürsprecher beim Vater, Jesus Christus, den Gerechten. Und er ist das Sühnopfer für unsere Sünden, aber nicht nur für die unseren, sondern auch für die der ganzen Welt. Und daran erkennen wir, dass wir ihn erkannt haben, wenn wir seine Gebote halten. Wer sagt, ich habe ihn erkannt und hält seine Gebote nicht, der ist ein Lügner. Und in einem solchen ist die Wahrheit nicht. Wer aber sein Wort hält, in dem ist wahrhaftig die Liebe Gottes vollkommen geworden. Daran erkennen wir, dass wir in ihm sind. Wer sagt, dass er in ihm bleibt, der ist verpflichtet, auch selbst so zu wandeln, wie jener gewandelt ist. Quando você ouve alguma coisa, Wenn du etwas hörst, você retém uma pequena parcela. dann dann erinnerst du dich nur an einen kleinen Teil. Quando você ouve lendo, você retém o dobro. Wenn du aber es hörst, wie jemand vorliest, dann merkst du dir das Doppelte. Nossa tecnologia está nos ajudando no culto. Unsere Technologie hilft uns im Gottesdienst. A gente não precisa ler mais. Wir müssen nicht mehr lesen. A gente só ouve o padre Wir hören einfach nur dem Pfarrer zu ler o texto sagrado. und er liest die Heilige O Schrift. quanto você retém. Wie viel merkst du dir? Mas se lemos enquanto ouvimos, nós duplicamos Aber a retenção. wenn wir lesen, während wir hören, dann verdoppelt sich
dann erinnern wir uns an doppelt so viel. Se eu não retenho a palavra Wenn ich das Wort nicht höre, durante toda a minha semana, wenn ich das Wort nicht empfange während der ganzen Woche, eu não a terei disponível aqui. dann bin ich hier nicht bereit. Leia mais a palavra. Lese das Wort mehr. Desfrute da tecnologia, Genieße die Technologie, mas leia a palavra. aber lies das Wort. Não apenas ouvindo e ficando satisfeito. Nicht einfach nur so hören und satt sein. Esse texto que eu li, Diesen Text, den ich gelesen habe, você pode ler em casa. den kannst du zu Hause lesen. Filhinhos, estas coisas vos escrevo, para que não pequeis. Meine Kinder, dies schreibe ich euch, damit ihr nicht sündigt. Quais coisas? Welche Dinge? O que o Senhor tem escrito Was hat der Herr geschrieben, que me ajuda a não ser a imagem de Adão? wo mir dabei hilft, nicht nach dem Bild Adams zu sein? Eu quero ler. Ich möchte es lesen. Portanto, Senhor, avaliando a mim mesmo, Herr, während ich mich selbst prüfe, na mesa da ceia, am Tisch des Abendmahls, discernindo o corpo de Cristo, indem ich die Geistesunterscheidung habe, eu confesso o quanto sou parecido com Adão. da bekenne ich, wie ähnlich ich Adam bin. Eu vou sair daqui Ich werde von hier gehen, e vou viver a minha semana ich werde meine Woche leben ouvindo tantas outras coisas, und ich werde so viele andere Dinge noch lendo hören. tantas outras Und ich werde coisas, so viele andere Dinge noch lesen. assistindo tantas outras Ich werde coisas. so viele andere Dinge noch sehen. E Und domingo que zuschauen. vem, Und nächsten Sonntag eu vou só ouvir de novo werde ich einfach nur wieder hören. pequeno texto Einen kleinen Text, que o pastor vai ler. wo der Pastor liest. Tomara que leia. Hoffentlich liest er. E eu estou achando que eu vou me tornar a imagem de Cristo. Und ich denke, dass ich Christus ähnlicher werde. Senhor, eu quero me tornar a imagem de Cristo. Herr, ich möchte deinem Ebenbild ähnlicher werden. Eu quero discernir o que é o corpo Ich de möchte Cristo. unterscheiden, was ist der Körper Gottes. E quando nesta noite eu tomar o cálice Und wenn ich heute vom Kelch e trinke comer o pão, und das Brot esse, eu quero realmente renovar uma aliança com o Senhor. dann möchte ich wirklich einen Bund erneuern mit dem Herrn. E se você não tem uma aliança com o Senhor, Und wenn du keinen Bund hast mit dem Herrn, você pode nesta noite fazer uma aliança com dann Deus. kannst du heute Abend einen Bund machen mit dem Herrn. Paulo nos diz em Romanos capítulo 8. Paulus sagt uns in Römer Kapitel 8, Leia comigo. lies mit mir. Podemos ler juntos? Können wir zusammen lesen? Romanos capítulo 8. Römer Kapitel 8. Agora, pois, já nenhuma condenação há para os que estão em Cristo. Porque a lei do Espírito da vida em Cristo Jesus te livrou da lei do pecado e da morte. Porquanto o que fora impossível à lei, no que estava enferma pela carne, isso fez Deus enviando o seu próprio Filho, em semelhança de carne pecaminosa, e no tocante ao pecado, e com efeito condenou Deus na carne o pecado, a fim de que o preceito da lei se cumprisse em nós, que não andamos segundo a carne, mas segundo o Espírito. Porque os que se inclinam para a carne cogitam das coisas da carne, mas os que se inclinam para o Espírito, das coisas do Espírito. Porque o pendor da carne dá para a morte, mas o do Espírito para a vida e paz. Por isso, o pendor da carne é inimizade contra Deus, pois não está sujeito à lei de Deus, nem mesmo pode estar. Portanto, os que estão na carne não podem agradar a Deus. Vós, porém, não estais na carne, mas no Espírito, se de fato o Espírito de Deus habita em vós. E se alguém aqui não tem o Espírito de Cristo, esse tal não é dele. Se, porém, Cristo está em vós, o corpo, na verdade, está morto por causa do pecado, mas o Espírito é vida por causa da justiça. Se habita em vós
O Espírito daquele que ressuscitou a Jesus dentre os mortos, esse mesmo que ressuscitou a Cristo Jesus dentre os mortos, vivificará também o vosso corpo mortal por meio do seu Espírito que em vós habita. Römer 8, 1-11. So gibt es jetzt keine Verdammnis mehr für die, welche in Christus Jesus sind, die nicht gemäß dem Fleisch wandeln, sondern gemäß dem Geist. Denn das Gesetz des Geistes, des Lebens in Christus Jesus hat mich freigemacht von dem Gesetz der Sünde und des Todes. Denn was dem Gesetz unmöglich war, weil es durch das Fleisch kraftlos war, das tat Gott, indem er seinen Sohn sandte, in der gleichen Gestalt wie das Fleisch der Sünde und um der Sünde willen und die Sünde im Fleisch verurteilte, damit die vom Gesetz geforderten Gerechtigkeit in uns erfüllt würde, die wir nicht gemäß dem Fleisch wandeln, sondern gemäß dem Geist. Denn diejenigen, die gemäß der Wesensart des Fleisches sind, trachten nach dem, was dem Fleisch entspricht. Diejenigen aber, die gemäß der Wesensart des Geistes sind, trachten nach dem, was dem Geist entspricht. Denn das Trachten des Fleisches ist der Tod, das Trachten des Geistes aber Leben und Frieden, weil nämlich das Trachten des Fleisches Feindschaft gegen Gott ist, denn es unterwirft sich dem Gesetz Gottes nicht und kann es auch nicht. Und die im Fleisch sind, können Gott nicht gefallen. Ihr aber seid nicht im Fleisch, sondern im Geist. Wenn wirklich Gottes Geist in euch wohnt, wer aber den Geist des Christus nicht hat, der ist nicht sein. Wenn aber Christus in euch ist, so ist der Leib zwar tot um der Sünde willen, der Geist aber ist Leben um der Gerechtigkeit willen. Wenn aber der Geist dessen, der Jesus aus den Toten auferweckt hat, in euch wohnt, so wird derselbe, der Christus aus den Toten auferweckt hat, auch eure sterblichen Leiber lebendig machen, durch seinen Geist, der in euch wohnt. Fecha os teus olhos, irmão. Schließe deine Augen, Geschwister. Podemos continuar a imagem de Adão. Wir können weiterhin nach dem Ebenbild Adams leben. Medos, Ängste, impaciência, Ungeduld, incredulidades, Unglaube, todo tipo de defeito da natureza carnal. jede Art vom Fleischlichen kann auftreten. Ou podemos, por Jesus, Oder wir können durch Jesus gehen, por causa do seu sangue e da sua carne, durch sein Blut und sein Leib. de volta pelo caminho, pela verdade e pela vida, Wir können zurückgehen auf den Weg der Wahrheit und des Lebens, conformes à imagem de Jesus. nach dem Ebenbild Jesus. Cada dia mais perto do Pai, Jeden Tag näher am Vater, vivendo a vida cristã genuína. indem wir das christliche Leben leben. Responda ao Senhor. Antworte dem Herrn. Eu avalio a mim mesmo, Senhor. Herr, ich werte mich selbst aus. E nenhum de nós está melhor do que o outro Und aqui. niemand ist besser als der andere. Todos nós estamos de igual forma diante de Ti. Alle wir stehen auf die gleiche Art und Weise vor dich. O que entrou aqui pela primeira vez ou o que prega hoje. Derjenige, der zum ersten Mal hier ist oder derjenige, der predigt. De igual modo, Auf die gleiche Art. pecadores. Sünder. Nascemos à imagem de Adão. Wir sind nach dem Bild Adams geboren. Mas um dia Jesus entrou na nossa vida. Aber eines Tages kam Jesus in unser Leben. E a cada dia queremos nos tornar Und jeden Tag wollen wir cada vez mais semelhantes a Jesus. ähnlicher wie Jesus sein. Ähnlicher Jesus werden. Obrigado pelo Teu sangue. Danke für dein Blut. Obrigado pelo Teu corpo moído por nós. Danke für deinen Körper, den du hergegeben hast für uns. E eu convido você a levantar a sua voz Und e ich- dizer ao Senhor, Ich lade dich ein, erhebe deine Stimme und sage zum Herrn. com suas palavras, diga a Ele, Mit deinen Worten sag zu ihm. sua confissão. Sag ihm deine Bekenntnis. Declare a Ele nesse momento Deklariere jetzt in diesem Moment aquilo que você pode dizer das, was du sagen de todo o kannst. seu coração, Von deinem ganzen Herzen. mediante essa palavra. Durch dein Wort. Use a sua mente, Nutze deinen Sinn. pense. Denke.
Diga ao Senhor conscientemente algumas coisas mediante esta mensagem. Sag zum Herrn ganz bewusst irgendwelche Dinge, die du aufgenommen hast durch Eu diese Botschaft. reconheço o teu sacrifício na cruz, Ich anerkenne dein Opfer am Kreuz, que me libera, wo mich befreit, que me perdoa, wo mir vergibt, que me santifica, wo mich heiligt, para eu ter uma vida de volta ao Pai. damit ich ein Leben habe, gewendet zum Herrn. Eu quero ser cada dia Ich möchte jeden Tag mais semelhante a Jesus. ähnlicher werden wie Jesus. Levante a sua voz, fale com Ele. Erhebe deine Stimme und rede mit ihm. Sou pecador, Ich bin ein Sünder. eu te feri, Ich habe dich verletzt. sou devedor. Ich bin Schuldner. O bem que eu quero, este eu não faço, meu Senhor. Eu buscarei tua presença pelo sangue de Jesus. Confiadamente me humilharei, meu Deus. Sou pecador, Ich bin ein Sünder. eu te feri, Ich habe dich verletzt. sou devedor. Ich bin Schuldner. O bem que eu quero, Das, was ich möchte, este eu não faço, das tue ich nicht. ó meu Senhor. Oh mein Herr, Eu buscarei ich werde suchen tua presença deine Gegenwart pelo sangue de Jesus. durch das Blut von Jesus, Confiadamente dem ich vertraue me humilharei, und mich demütige. meu Deus. Mein Gott, Como entrarei em tua casa, meu Senhor, wie werde ich eintreten in dein Haus, Herr? se eu não te olhar, não te tocar, eu morrerei. Wenn ich dich nicht sehe und berühre, dann sterbe ich. Minha adoração Meine Anbetung é a rendição ist die Hingabe ao teu perdão, Senhor Jesus. Herr Jesus, Recebe-me. empfange mich. Se você pode, coloque-se de pé. Wenn du kannst, steh doch auf. Se você pode, levante as suas mãos e expresse a Ele: Senhor, obrigado por morrer Wenn du no meu kannst, lugar. erhebe deine Hände und drücke Obrigado dich por aus. derramar o seu sangue e me perdoar. Sag danke, Herr, dass du für Eu mich nasci gestorben de Adão, bin a wie imagem e semelhança de Adão, bist, nach dem Ebenbild Adams. mas por Jesus, Aber durch Jesus, cada dia mais, jeden Tag mehr. não só frequentando igreja, Nicht nur indem ich in die Kirche mas gehe, sendo a igreja, aber indem ich die Kirche eu bin, estou me tornando dann werde a ich semelhança de Jesus, ähnlicher a Jesus, semelhança de Deus o Pai. ähnlicher E dem eu te Gott dem louvo pelo Vater. sangue do Cordeiro, Und ich lobe das Blut que me des limpa do Lammes, pecado, wo mich reinigt que von me der Sünde, purifica. wo mich Eu te reinigt. louvo pela igreja, Ich lobe dich für die o Kirche, corpo de Cristo. den Körper Christus. Eu estou me tornando Ich werde cada dia mais parecido jeden Tag ähnlicher, com Jesus. Jesus ähnlich. Você pode levantar as suas mãos e agradecer a Ele com Kannst du suas deine palavras. Hände erheben und ihm Danke sagen? Como entrarei em tua casa, meu Senhor, Wie werde ich eintreten in dein Haus, o Herr? se eu não te tocar, eu morrerei. Wenn ich dich nicht berühre, dann sterbe ich. Minha adoração Meine Anbetung é a rendição ao teu perdão, Hingabe deiner Vergebung zu deinem Senhor Jesus. Herr Jesus, Recebe-me. empfange mich. Se você tem medo da morte, Wenn du Angst hast vor dem Tod, é possível que você não tenha sido salvo. ist es möglich, dass du noch nicht errettet wurdest. Se você foi salvo, Wenn du errettet wurdest, o Espírito Santo passou a habitar em você. dann hat der Heilige Geist begonnen, in dir zu wohnen. Os frutos do Espírito,
die Früchte des Geistes, dia após dia, jeden Tag, vão nos fazendo mais parecidos com Jesus, machen uns Tag für Tag ähnlicher, Jesus ähnlicher. mais cheios de fé, Voller Glaube, segurança voller Sicherheit e convicção und Überzeugung, de que estamos mesmo dass wir wirklich sind, prestes a deixar esta terra dass wir wirklich kurz davor em sind, direção à eternidade. diese Erde zu verlassen in Richtung Então não há lugar para o medo. Also vergessen wir die Angst. Se você nasceu de novo, Du bist noch neu você é geboren. guiado pelo Espírito Santo. Du bist geleitet durch den Heiligen Se Geist. você não é guiado pelo Espírito Santo, Wenn du nicht geleitet bist durch den Heiligen você é Geist, guiado por suas emoções. dann bist du geleitet durch deine Emotionen. E se você não nasceu de novo, Und wenn du noch nicht neu geboren bist, você é cativo das emoções. dann bist du Gefangener deiner Se Emotionen. você nasceu de novo Wenn du neu geboren e wurdest precisa que o Senhor toque nessas áreas, und du brauchst, dass der Herr diese Bereiche berührt, fale com Ele agora. dann sprich jetzt mit ihm. Eu estou me avaliando. Ich prüfe mich, Eu Herr. estou discernindo o corpo. Ich werte meinen Körper E eu aus. confesso que sou pecador. Und ich bekenne, dass ich ein Sünder bin. Mas eu quero participar da mesa, Aber ich möchte teilhaben an diesem Tisch, do memorial da tua morte, zur Erinnerung an deinen Tod, declarando: eu creio, indem ich deklariere, ich eu glaube, recebo ich empfange e eu quero ser uma nova criatura. und ich möchte eine neue Gestalt sein. Cada dia mais Jeden semelhante Tag a ähnlich Jesus Cristo. an Jesus. Ore com alguém ao seu lado. Bete mit jemandem an deiner Ore Seite. por alguém, talvez na sua casa, que não esteja aqui, Bete mit jemandem in deinem Haus. mas der levante a nicht sua hier voz ist. Erhebe deine Stimme. e confesse a Ele: Jesus Cristo, Jesus Christus, Tu és o meu Senhor. du bist mein Herr. Jesus Cristo, Jesus Christus, Tu és o meu Salvador. du bist mein Retter. E eu te recebo nesta noite, Und ich empfange dich heute porque eu Abend, desejo ser weil ich möchte não semelhante a Adão, nicht wie das Ebenbild von mas Adam, semelhante a Jesus Cristo. sondern dir ähnlich, Jesus Christus. Amém, Senhor Deus. Queremos passar para a ceia do Senhor. Wir kommen nun zum Abendmahl Quero convidar o irmão Alex para estar orando pelos alimentos. und ich bitte Alex Benz, für das Abendmahl zu beten. Ja, Jesus, du hast gesagt, wenn wir das Abendmahl feiern, sollen wir daran denken, was du für uns getan hast. Querido Jesús, te queremos agradecer y celebrar esta cena agradeciéndote por lo que has hecho por nosotros. Wir sollen daran denken, wie du gelitten hast. Queremos acordarnos, recordar cuánto sufriste. Und wir danken dir, Jesus, dass du an unserer Stelle ans Kreuz gegangen bist. Y te agradecemos porque tú fuiste a la cruz en nuestro lugar. Wir hätten den Tod verdient, Nosotros merecíamos la muerte, aber du hast das an unserer Stelle getan. pero tú fuiste a la cruz en nuestro lugar. Und weil du das getan hast, Y porque tú lo hiciste, ist der Vorhang zerrissen. se rasgó el velo Wir dürfen wieder direkt zu dir kommen. y tenemos acceso directo a ti. Und weil du das getan hast, bist du kostbar, Jesus. Y porque tú lo has hecho, eres valioso para nosotros. Jesus, du bist über alle Maßen kostbar. Tú eres valioso más que todo. Jesus, du bist das Kostbarste, was wir haben Eres können. lo más valioso que podemos tener. Und wir danken dir von ganzem Herzen für dein wunderbares Werk auf Golgatha. Te agradecemos de todo corazón por esa maravillosa obra en la cruz del Calvario. Und Jesus, wenn wir jetzt das Abendmahl einnehmen, Y Jesús, mientras ahora tomamos esta cena, dann bitte ich dich, gehe du durch die Reihen te pido que tú nos visites a cada uno und berühre jeden einzelnen von uns. y toca a cada uno de nosotros Und lass uns mit unserem inneren Auge deine Liebe erkennen. y que podamos reconocer y ver con nuestros ojos espirituales tu Wir amor. danken dir, Jesus. Te agradezco, Jesús. Und wir bitten dich, dass du dieses Brot und diesen Kelch segnest. Y te pedimos que bendigas este pan y este vino. Amen. Amén. Tomai os seus assentos. Bitte nehmt Platz. Enquanto os cálices são repartidos, Während das Abendmahl verteilt wird, escutaremos uma canção, Pastor Sóstenes. hören wir ein weiteres Lied von Pastor Sostenes. Se você a conhece, canta junto. Wenn du es kennst, dann sing doch zusammen mit ihm. Tu fidelidad es grande. Tu fidelidad inconmensurable.
diga para Ele. Tu fidelidade és grande. Tu fidelidade incomparables. Nadie como tú, bendito Dios. Grande es tu fidelidad. Tu fidelidad es grande. Tu fidelidad incomparables. Nadie como tú, bendito Dios. Grande es tu fidelidad. Grande es tu fidelidad. Grande es tu fidelidad. Gracias, Señor. Danke, Herr. Tu fidelidad, oh, yeah. Grande es tu fidelidad, Señor. Groß ist deine Treue, Herr. Grande es tu amor por Groß nosotros. ist deine Liebe für uns. Gracias por tu presencia aquí con nosotros. Danke für deine Gegenwart. Gracias, Dios, Danke, Herr, por todo lo que estás haciendo en esta noche. für alles, was du heute Abend tust. Por tu amor, Für deine Liebe. por tu fidelidad. Grande es tu fidelidad. Nadie como tú, bendito Dios. Grande es tu fidelidad. Grande es tu fidelidad. Obrigado, Senhor. Danke, Herr. Obrigado, Jesus. Danke, Jesus. Eu louvo a Deus pela tua vida, Pastor Sóstenes. Ich lobe Gott für dein Leben, Pastor Sostenes. Amém. Como Deus te usa e So impacta a minha vida durante todos estes anos. So wie Gott dich gebraucht und Amen. mein Leben berührt während in diesen so vielen Jahren. Que o Senhor te conserve com vida, Amém. Dass der Herr dich am Leben hält, com saúde. mit Gesundheit, Que o Senhor te vista dass er dich ausrüstet com mais unção, mit mehr com Salbung, mais autoridade. mit E mehr que o Senhor Autorität, amplie dass der Herr erweitert a tua visão, Amém. deine a Vision, tua tenda, Amém. dein Zelt, a tua casa, dein Haus, de todos os ângulos. Em nome do Senhor. von allen Winkeln. Esta igreja Amém. Diese Gemeinde te abençoa. Obrigado. segnet dich Em nome do Pai, im Namen des do Vaters, Filho des e Sohnes do Espírito und des Santo. Heiligen Geistes. Amém. Damos um aplauso ao Senhor pela vida deste homem de Deus. Geben wir dem Herrn einen Applaus für diesen Mann. Isso que eu falo é literal, é verdadeiro. Deus sempre usou este servo para me abençoar. Gott hat wirklich immer diesen Diener Gottes gebraucht, mich zu E segnen. fomos muitos abençoados nessa. Eu tenho convicção absoluta que esta mensagem edificou e abençoou a sua vida. Caso você queira dar um testemunho ou tenha alguma necessidade de oração ou queira entrar em contato conosco, escreva-nos um e-mail ainda hoje para info@silver.church ou visite a nossa página www.silver.church/pt para português /ES para espanhol. No mais, desejo a todos vocês as mais ricas bênçãos do Senhor e até o próximo domingo.